aqui é onde o Armando trabalhava. Pai da Amanda. Aqui, veja aqui o Jardim da Alameda. A gente teve também aqui quando era meninos. Nossa, a gente aqui sempre. A gente ia brincar ali no coiso. O único que ela não deixou cair lá no coiso, no escorrega. Aquela ganância de querer ir primeiro, né? Pum, chão para fora. Nossa, que lindo. Aqui jogam ténis, né? A gente até podia passar depois ali na praça para ver a Aninhas. A tia da Marlene trabalha a vender peixe. Ah, depois vamos. Aqui a flor amarela, é? Uau! Lindo, amarela. Já foi muito bonito.